E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu quero estar mostrando para vocês aí como baixar e instalar o aplicativo iFood Empregador no celular de vocês, tá bom? É bem tranquilo, a gente vai fazer um passo a passo aqui. E antes da gente começar o vídeo de hoje, já quero pedir para você que é novo aqui no nosso canal, já se inscreve, ativa o sininho aí para ser notificado, para você não perder nenhum dos nossos vídeos, nenhuma das nossas dicas, tá bom? E olha só, o que vocês vão ter que fazer? Lembrando que esse aplicativo, ele está disponível, se eu não me engano, apenas para Android, tá? Eu uso iOS, eu já tentei localizar esse aplicativo do iFood Entregador e não consegui, tá bom? Então, o que vocês vão ter que fazer? Vai acessar o aplicativo aqui, ó. Lembrando que eu estou na Play Store, tá? Eu estou usando o Android aqui. Você pode estar pesquisando aqui no campo de busca, aqui em cima, ó, digitando iFood Entregador, tá bom? Ali eu digitei só iFood, mas aqui embaixo ele já aparece, tá? Eu vou acessar aqui o aplicativo. Você vai clicar na opção instalar para poder fazer o download, beleza? A classificação desse aplicativo, né? Ou seja, as avaliações dele tá em 4.4, então aí de até 5 estrelas tá em 4.4. Não tá ruim a avaliação, tá? O tamanho do aplicativo é 16 mega, tá bom? Então se você aí quer trabalhar como entregador, né, fazendo entrega de comidas, de deliveries aí, você pode estar baixando o aplicativo, é bem tranquilo. Aqui ele fala ganho no mínimo R$5 por entrega e R$1 por cada quilômetro rodado, tá vendo? Bem tranquilo o processo, 100% gratuito, ó, e muita gente aí já está usando esse aplicativo, tá? Vamos descer mais para baixo aqui, também temos vários comentários aqui sobre o app, tá? Mais embaixo também temos outros aplicativos semelhantes. Que você vai fazer? Clica na opçãozinha para poder instalar, tá? Quando o aplicativo foi instalado aqui, eu vou estar abrindo ele para vocês e o processo é bem tranquilo. Se você não tiver uma conta já criada dentro do aplicativo, você vai fazer o processo de criação de conta, tá? E eu vou estar mostrando aqui para vocês. Vou abrir aqui o app, tá abrindo aqui para gente, iFood para entregadores. Primeira coisa, vai permitir a sua localização, tá bom? É importante isso. Então, permite a localização ali. Olha lá, vamos aguardar um pouquinho. Aqui eu preciso dar permissão aqui, ó. Aqui vou permitir durante o uso do aplicativo, tá? Isso aqui já é uma configuração do meu próprio celular, tá, pessoal? Ele está pedindo aqui para o aplicativo acessar a minha localização, tá bom? Vamos ver se deu certo. Parece que não deu certo. Deixa eu tentar abrir de novo aqui, vamos lá. Talvez vocês tenham esse mesmo probleminha aí na hora que for abrir o aplicativo também, tá bom? Opa, abri o aplicativo errado. Peguei o do iFood. O nosso aplicativo é esse aqui, ó, iFood para entregadores, tá bom? Eu vou mandar abrir de novo. Vou ver aqui, vou mandar permitir. Ele está falando que precisa das minhas permissões. Aqui eu vou clicar em permissões, tá? Eu vou adicionar aqui a permissão ao aplicativo. Vamos ver se agora vai dar certo. Eu vou fechar aqui e vou mandar abrir de novo, tá bom? Se você tiver esse problema, você pode estar fazendo igual eu estou fazendo aqui, dar permissão para o aplicativo de vocês aí, tá? Conseguir acessar a localização. Olha lá, beleza? Então, aqui a gente já passou por aquela etapa, né? Da localização. E aqui ele mostra algumas informações aqui para a gente, tá? Você pode clicar na opção entrar, caso você já tenha a sua conta. Então aqui nessa opção você vai preencher e-mail, vai colocar senha. Eu recomendo você deixar salvar aqui o e-mail, tá? Porque toda vez quando você for entrar, você não vai precisar ter que ficar preenchendo. Você também pode entrar com o seu número de celular aqui embaixo, tá bom? Então um recurso a mais aí para vocês, tá bom? Aqui mais embaixo você pode se cadastrar. Então se você é novo, não tem o cadastro ainda, tá pensando em começar agora no aplicativo do aplicativo do iFood Entregador, você pode estar criando sua conta. Vai preencher o nome completo, CPF, telefone, e-mail e marca aqui a caixinha, tá bom? Esse é o processo para você fazer o seu cadastro, beleza?
É isso aí, pessoal. A gente já está com o aplicativo já instalado aqui e basta você estar acessando o app e criando a sua conta, tá bom? Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se ajudou de alguma forma, deixe aí nos comentários, se inscreve aqui no nosso canal. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.